Portal Barrancas ao vivo para você com você, daqui da Circular, onde a Polícia Militar está fazendo uma blitz, né? Mostrando as... verificando os documentos, se os motoqueiros estão com capacete. Aqui, ó, pessoal. É um trabalho muito importante, né, Passos? Para a segurança da população. Aqui na, fazendo o trabalho deles, aqui perto da rodoviária. Isso dá mais segurança à população, principalmente no carnaval, que o pessoal bebe um pouquinho demais. Ali tem a polícia, tá ali, ó, também. Vou mostrar aí. Vou mostrar esse pessoal. Portal Barrancas. Ei, meu amigo. Estamos ao vivo aqui. O que está acontecendo naquele carro ali? Sargento Miranda Farias, comandante da patrulha, fazendo uma operação de trânsito, né, de rotina. E o veículo parou quando viu a operação. Então abordamos, né, verificamos a situação, está em dias. Santiago América, liberamos. Foi só um sustinho mesmo? Foi um sustinho que ele viu, porque viu guarnições aqui paradas. Uhum. Mas está tranquilo, já está liberado. Tá, ok, obrigado, hein? Era você. Foi só um susto, né? Parabeniza esse trabalho maravilhoso. Parabéns. Com certeza. Nós queremos a legalidade lá. Quem não deve, não teme. Mas só que a pessoa às vezes tá, fica nervosa, né? Quando vê a polícia. Pode dar tudo em dia, mas a gente fica nervoso, né? O cidadão, né? Tá vendo a polícia aí, estão fazendo a operação, se sinta seguro. Que é para o bem, né? É para o bem da população. Tirar essas pessoas que poderiam fazer um assalto, enfim, acontecer um acidente. É isso que a polícia está fazendo seu papel. Esse polícia é o objetivo. Cidadão. O objetivo é cuidar da gente, né? Com certeza. Obrigado, hein, meu amigo? Obrigado a vocês. É isso aí, gente. Nós vamos ver se é aqui. Olha aqui, o pessoal tá aí, o pessoal aqui fazendo a operação, cuidando. É o papel deles, graças ao bom Deus. Que eu digo sempre que a polícia é nosso para-choque. Para-choque da sociedade. É isso aí. Agora a gente tá indo lá pra 5. Olha como que tá lá. Tá no escuro, gente. Tá no escuro. Pergunta aí pra pessoal. Oi, oi. A gente tá ao vivo aqui. Nós estamos ao vivo. É o seguinte. Aonde que tá vindo o trio elétrico já? Tá vindo um pouco do estádio lá. É? É. Quase perto da frente do estádio. A 5 tá ali, tá sem luz? Não, tá com energia. Tá com energia. Só esse trecho aqui. Isso. Tá bom, então. Muito obrigada aí pela informação. Obrigada, hein? Obrigada, gente. Valeu, tá? Tchau. Que Deus abençoe. Portal Barrancas ao vivo, pego você com você. A Polícia Militar fazendo a operação de prevenção, né? Tá ok? Daqui um pouquinho a gente volta lá do trio elétrico. Um abraço, gente.